Eu sou o Piá e esse é o Radar entrando no ar nesta quinta-feira, dia 6 de março. No Radar de hoje vamos assistir uma reportagem sobre o novo curso de música da UFRGS, que é uma ótima opção aí para quem vai ingressar aí no universo da música. E quem faz um som ao vivo hoje no programa é o cantor e compositor Júlio Reni, que tem mais de 35 anos de carreira, com 10 discos gravados e vem acompanhado de outro experiente músico, o Oli Júnior, que já foi vencedor por 4 vezes do Prêmio Açorianos e também já tem 10 discos em sua discografia. Vamos de som então, começando o programa desta quinta-feira com Júlio Reni e Oli Júnior. Deus, companheiro, chegou a hora da despedida. Te agradeço pela causa perdida. Lembrar de todo aquele uísque derramado, te desejo sucesso acelerado. Meu coração está desarmado. Fronteira do Rio Grande, fomos o bando farrapo. Um violão na mão e no corpo um trapo. De lenço rasgado à procura de um mecenas qualquer, uma criatura. Chegamos à beirada. Te ver feliz, que o ouro esteja com você. O vento sopra seu. Eu e o bando estamos indo pra outro lado. Temos de saber lidar com a dor. Deus, companheiro, eu vou em busca do novo mundo. Cansei de ser apenas mais um vagabundo. Espero que você entenda meu drama. Procuro a vida nos olhos de uma dama. Preciso sair. Meus companheiros chegou a encruzilhada. Mas quem foi que disse que eu não sei rezar? Me dê licença, eu vou me ajoelhar. Em noites de vento eu ouvirei sua guitarra. Quero te ver feliz, que o ouro esteja com você. O vento sopra a seu favor. Eu e o bando estamos indo pra outro lado. Temos de saber lidar com a dor. Por enquanto é assim que tem de ser.
Esse é o som do Júlio Renin, daqui a pouquinho ele volta para fazer mais um som e bater um papo com a gente e falar um pouco sobre a carreira dele. E o nosso colega Domício foi no Instituto de Artes da Universidade Federal do Rio Grande do Sul para saber mais sobre o curso de música popular. Confere aí a matéria que mostra um pouco da proposta para a formação de novos artistas e como administrar uma carreira musical. Aqui no auditório do IAD, Instituto de Artes da UFRGS, uma banda ao fundo, conjunto ao fundo, mas isso não é uma apresentação, e sim uma aula, ou tecnicamente um ensaio. Isso, Luciana Prado? Isso. Então, essa é uma aula de prática musical coletiva. Essa turma é a primeira turma que entrou no curso, eles foram os inauguradores da graduação em música popular aqui na UFRGS. Começaram o curso em 2012. E essas aulas acontecem, né? É, vamos dizer, a disciplina mais importante do curso, que toda semana eles têm essa aula de prática de grupo. Então, escolhem repertório, montam os arranjos, né? E cada grupo trabalha com um professor. Acontecem, em geral, quatro grupos simultâneos, né? Cada um numa sala diferente e cada um com uma proposta bastante diferente, assim, né? Cada professor vai trabalhando mais na área de seu interesse, assim. Jogava o Flamengo e eu queria disputar. Chegou, mudou de estação, começou a cantar. A ideia de criar o curso foi trazer para dentro da universidade práticas de musicais que não estavam assim tão plenamente representadas, embora socialmente tivessem bastante relevância. As pessoas que estão aqui no curso, né? Muitos deles, né? Vocês estão vendo ali, tá o Clóvis Boca Freire, que tem uma baita carreira, já gravou com o Ney Lisboa, já gravou com várias pessoas da cena gaúcha e brasileira, né? E outros alunos também. E a ideia mesmo é de ter essa história de ter um curso acadêmico, é um pouco, primeiro, uma posição política, né? De que quem quer fazer um curso superior na área de música popular possa fazer. De aprender a trabalhar com pesquisa, né? De ter disciplinas de teoria musical, de história da música. Ainda que não precise, né? O músico popular não precisa vir para a universidade necessariamente. Tem muita música popular maravilhosa sendo feita fora da universidade. Para nós, professores, é uma forma de reunir gente muito interessante, que tem experiências, né? A gente aprende muito, eu aprendo muito sempre, que vem para cá com as suas experiências, encontra outras pessoas com experiências diferentes e ali vão construir uma coisa que é diferente de novo, é uma outra coisa, não é o que eles fazem já com as suas bandas na cidade, na cena musical, e não é também o que fariam individualmente, né? Mas é uma coisa diferente com a intervenção do professor, do ambiente da universidade. Música popular é um termo amplo demais para a gente tentar significar alguma coisa específica com ele. Mas a gente queria sinalizar um pouco assim, o meu pensamento era sinalizar todas as músicas que de alguma maneira não estão suficientemente bem representadas na universidade vão estar abrigadas nesse curso. E isso trouxe a reboque também instrumentos que historicamente não tinham um lugar de muita relevância dentro do curso. Então a gente está vendo aqui um grupo que tem guitarra elétrica, baixo elétrico, e realmente antes do curso de música popular não se ouviria dentro de uma sala do Instituto de Artes. Mas a nossa maneira de ver não tem nenhuma relação hierárquica que a gente pudesse dizer assim, ah, então agora... A impressão é que a gente está só fazendo justiça à uma prática musical que é socialmente bastante relevante já há bastante tempo. E
Instituto de Arte está se adaptando, né, a essa avalanche de guitarristas, bateristas. E é um aprendizado também importante para o músico popular, é tu saber qual é o microfone que eu uso para amplificar um piano, qual é o microfone ideal para voz, né? Aprender a regular médios, graves, agudos, né? Eles também vão ter disciplinas de prática de estúdio, né, para trabalhar com gravação. Toda essa história de mixagem, masterização, né? Tem bastante coisa pela frente, assim, que a gente está implementando, né? Cada semestre vai entrando algumas disciplinas novas. Eu achava que seria uma coisa mais ortodoxa, assim, está sendo bastante prático, né? Os professores estão super sensíveis e disponíveis ao que o grupo, que os alunos estão trazendo de fora, estão trazendo da rua e dos seus contextos, né? É bem legal, assim, a gente consegue trocar experiências, temos colegas incríveis, enfim, a troca de vivências e musicalidade é muito bacana. O grupo é bem diferenciado e a gente traz todas essas influências de cada um e mistura tudo e estão construindo um trabalho muito legal, supervisionado por uma equipe muito bacana da URGS. Bom, muito legal essa iniciativa da URGS, né, desse curso de música popular, já que vários músicos, às vezes, não faziam curso superior por não estar interessado ou não ter muito a ver com essa parte mais erudita da música, ou não querer trabalhar com regência. Então, isso está dando uma oportunidade muito grande para os músicos terem um curso superior, né, também se profissionalizar mais. Aí a fala muito legal aí da professora Luciana Praz e também do Luciano Zanatta. E é muito importante porque nos Estados Unidos há mais de 50 anos esses cursos já existe curso de jazz para o músico especializado no jazz lá nos Estados Unidos. Os cursos também populares que trata de hip hop diretamente, música pop, R&B, que trabalha com software. Hoje os softwares, cada dia tem um software de programação musical, de produção musical, de finalização. Então, muito legal essa iniciativa da URGS aí. A gente faz um pequeno intervalo e já voltamos aí com mais Júlio Reni no Radar de hoje. Não sai daí.